Agora vamos para a bateria com o José. Thank you.
parte das apresentações e começaremos as audições de formatura. Tá? Só explicando que a turma Kids, ela começa com 3 anos de idade e os alunos dos seus primeiros anos da turma Kids, eles não aprendem apenas um instrumento, eles passeiam por vários instrumentos, fazem bateria infantil, teclado, flautinha doce. Então, eles passeiam os instrumentos. Que a Serena já fez uma apresentação virtual, então também de teclado. Porque a proposta da turma aqui é dar esse acesso para que no futuro próximo eles possam se dedicar e escolher o melhor instrumento que eles vão seguir. Então, por exemplo, o José já de cara preferiu a bateria, então já está na turma de bateria, né, José? Siga a gente nas redes sociais, Instagram, arroba Canal Daqui, Facebook, TV de Canal de Guapimirim e YouTube, TV de Canal 22.